Ah, alguém xingou ele aqui, chamou de... Eu acho que é uma coisa fritinha, mas... É isso mesmo. Ô, uma hora que tava de 98. A média tá de 80 a 90. Agora tá com 84. Apresentações, hein? Atenção, galera! Representando o corner vermelho, a equipe Flávio Baiano Team, Kleber Mariano, categoria até 75 quilos. Kleber entra com menos um ponto. A barbearia Taito, que está fortalecendo aqui, patrocinando o evento Desafio Gigante da sua 7ª edição. Também gostaria de agradecer a Shobo Fight por sua participação nos patrocinando. E vocês, né, galera, que fazem parte desse show aí. Thank you.
Fraude. Ó, oh. Sem tocar, sem tocar. Bota a mão, pra frente, bota a frente. Isso, bota pro Zan. Isso, é boa de novo, olha de novo. Boa, Paulo. Para, para. Vai, Paulo, sentiu, Paulo. Sentiu, Paulo. Bota a mão, pra ele. Isso. Vai, Paulo. Stop, parou. Vai, Paulo. Dá espaço, não, Paulo. Vai, Paulo. Foco. Essa mão do chegar. Vai, Paulo. Sequência, vai, Paulo. Vamos esquivar, pega de volta. Movimento, pega, pega. Vai, Paulo. Estima, Paulo. Deixa respirar, não, Paulo. Vai, Paulo. Vai, Paulo. Movimenta a cabeça, Cleber. Movimenta pra pegar. Fazer Paulo. Escuta, Paulo. Escuta. Isso. Tá vendo? Bora, Paulo. Tem que ser você primeiro. Para. Tá vendo? Um pouco mais alto cruzando agora. Calma, um pouco mais em cima. Controla a distância, curta a distância. Vai, Paulo. Tem que completar, Fred. Isso, isso, isso. Cruzado. Isso. Parou. Para. Ó. Movimenta a cabeça, avança, Fred. Não quer fechar. Pensou, Paulo. Tem que olhar pra frente, Fred. Passa a frente. Cara. Dá longe. Você tem que avançar, Cleber. Vai, Paulo. Explode, você tem que avançar, Cleber. Vai, Paulo. Explode, Paulo. Tem que avançar, Cleber. Cintura, Paulo. Cintura, cabeça, Paulo. Vem, campeão. Tem que avançar, Cleber. Bora, Paulo. Vai, Paulo. Isso, Paulo. Tem que responder. Bora, Paulo. Bora, Paulo. Isso. Vai, Paulo. Tem que fazer o trabalho agora, Cleber. Fica dentro. Vai, Paulo. Não sai. Fica dentro. Cadê a esquerda, Paulo? Cadê a esquerda, Paulo? Isso, garoto. Paulo! Bora, Paulo! Tá acabando! Bora, Paulo! Isso, bora! Chega mais perto! Vamos, Paulo! Isso! Bora, Paulo! Louca, Paulo! Ele sentiu, Paulo! Ele tá sentindo! Bora, Paulo! Boa! Deu. Agora para finalizar, hein? Beleza. Tira as luvas, por favor. Tira as luvas, por favor. Não, relaxa. Tá bom, não. Eu tô muito enxergando. É que chega, você tem que ir. Cleber! Ô, Baiano. Tá precisando de um... Ô, meu, ô, meu. Baiano. Ó, tô precisando um desse, viu, Toquinho? Isso aí, Guilherme. Vitória, desistência. Corner azul. Representando a equipe Weidsteiner, da categoria até 75 quilos, Wesley Fernando, Borner vermelho, primeira chamada, Borner azul.